muito carinho mesmo, muito coração. E ela proteja vocês, a família de vocês e proteja essa terra. E obrigado por ter já. Você já me convida pela terceira vez, praticamente isso. Quinta, a quinta já? Meu Deus do céu. Quinta vez que o Daniel vem prestigiar o aniversário de São Caetano do Sul. E já vamos deixar o convite para ele. Pro ano que vem ele tá aqui de novo com a gente. Essa aqui. A cidade faz aniversário e a gente tem o presente, não é verdade? Você é o cantor que mais se identifica e quem mais a cidade se identifica dos cantores brasileiros. Daniel, muito obrigado. Muito obrigado de coração. E essa imagem nós vamos doar, eu e a Denise vamos doar à igreja Nossa Senhora Aparecida para ficar mais uma imagem de Nossa Senhora em nossa cidade. Que legal, que honra, que honra. Obrigado, prefeito. Eu que agradeço, obrigado. Obrigado, viu? Eu que agradeço a vocês. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva São Caetano!